Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Final Level. Esse vídeo de hoje é muito feliz. É tô feliz? Feliz um... Não. Você não tá feliz? Não. Eu tô brabo. Seguinte, galera, hoje estamos aqui com o quiz do Balde Nojento. Você já conhece esse quadro aqui no canal, só que hoje são perguntas sobre a fanbaby. Eu, linda, bela, maravilhosa. Se chegar a 100 mil curtidas, a próxima pessoa que vai sentar aqui é a fanbaby. Não é. Boa, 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 boa. Quantos mil? 100 mil. 200 mil. 100 mil, 100 mil. Tá bom, 100 mil. 200, a gente tem que ver a capacidade dele. Não, pelo amor de Deus, rapaziada, deixa o like aí, porque a fanbase vai... A gente tá batendo 100 mil todo vídeo. E a gente vai chegar nós dois com o balde e jogar em cima dela, isso, né? Isso, não. Agora eu já tô feliz, não. Agora eu tô feliz. Vai. Pera, bora, deixa eu explicar as regras. Eu já vou botar... Traz meu celular pra botar o curtir logo. Não. Ó, você quer ser par ou ímpar? Par. Tá, então você é o par, você é o ímpar, tá? Primeira rodada ímpar, de número 1. É mesmo? Quem responde primeiro é o ímpar. Segunda rodada é par, tá, quem responde é o par. Eu vou falar letra A ou letra B, ele vai escolher primeiro a que sobrar pra ti. Tá, mas tem chance de ganhar, pô, tudo. Tem chance, se ele errar. Não tem nenhuma chance. Mas assim, eu tava olhando aqui, é só uma pessoa que não me conhece mesmo, entendeu? Vai ficar feio pra vocês, se vocês errarem, só gostaria de dizer isso. Eu vou errar tudo. Primeira pergunta, baiano tem a chance de responder primeiro. Qual destas cores fanbaby nunca pintou o seu cabelo? Baiano, letra A, rosa, letra B, azul. Qual é a sua resposta? Olha pra frente, vai levar balde. Meu Deus, não é possível, velho. Acho que você já pintou os dois. Tem essa tem com a bait, atual, isso não é azul, né? Isso é verde. Tá cego, pô? Lembrando que é o cabelo mas inteiro. Tem bait, eu já vi foto sua com as duas cores, pô. Tá errado isso. Eu tô falando agora, eu falei. Como assim tá falando agora? O cabelo todo, cara. Cabelo todo. Azul. Produção? Baiano azul, Gabi rosa. Eu já mais rasguei. Meu Deus, não acredito. Será que é gelado, mano? 3, 2, 1, calma. Vai! Ah, entendi, o meu tá safe. Você tá safe, ó. Como assim eu tô safe, fanbaby? O que que é isso? Você tá safe, olha aqui, ó. Não, eu tô safe agora, mas isso pode vir depois, mano. Ô, Baiano, você, o Baiano quase nada. Caiu. Mano, eu já vi teu cabelo de azul, mas eram mechas. Não era o cabelo inteiro. Era, mano. É isso, então. Valeu quem curtiu o vídeo, rapaziada. Voltamos na próxima, 100 mil likes. Qual destes jogos fanbaby já jogou em seu canal? Gabi é par, a pergunta é de número 2, então Gabi tem a chance de responder primeiro. Já ganhou. Letra A, Pokémon Sword. Letra B, The Walking Dead. Letra B, Walking Dead. Ele errou, não, eu acertei. Eu acho que ele errou, família. Eu acho que ele. Eu acho que acertei. Não, você errou. Pirubas! Ai, me molhou todo! Eu acertei! Eu acertei! Não! Não para por aí, acabou. Por que vocês jogaram em mim, mano? Eu acertei! Esse nunca mais vai ser no meu cabelo. Nunca mais meu. Virou um mix. Baiano. Eu. Em que ano o fanbaby abriu o canal no YouTube? Letra A, 2012. Letra B, 2013. Que isso? 2012 ou 2006? Ué? 2012 ou 2013? 2013. Ah! Aí, só acerta ele agora. Então o Baiano ficou com 2013 e Gabi com 2012. Eu só mandei 2012, eu mandei 2012 e 2013. Não, não, foi não. Sim. Foi sim, foi. Faz favor de jogar só nele, tá? 2, 1, joga o balde! Só dele. Me dei bem. Que é isso? Caraca, cocô. É não, tem maior cheiro bom. É café. É café, mano. Jogaram café em mim. Quero café! É! Quero café! Só deu o cara me pediu. Não quero não. Eu quero café, é café. Não, eu quero café, é café. Dá a boca dele então. Por que que tá jogando em mim? Eu ganhei. Você não ganhou, você só não perdeu. Gabriel, você não acerta essa, Gabriel! Fala. Você vai embora dessa casa! Peraí, deixa eu ter que tirar a touca, pô. Tá, pô. Ô, produção, tem um balde extra aí de sujeira? Só um pouquinho de sujeira. Como é que você tá ligado que o negócio é joga no banheiro, que ele acabou de me sujar. Eu? Punição. Pode jogar no banheiro. Cara, se tivesse esse de propósito, seria genial. Que isso? Olha aí, ralei toda a minha perna. Que isso? Não. Número 4, Gabriel, senta aí, Baiano, vai cair de novo. Vai pra onde? Gabriel! Vou ver quanto mais demorar, mais grudado. Então para fica. De falar! Bora logo, já é um atrás da outra. Prepara todos os balas, prepara todos os balas. O que a Flamengo estudou na faculdade? Tá de brincadeira, A, pô. Publicidade. B, moda. Moda! Vai, peraí, isso é minha vez. Não, era minha. É par, é dele. Dá nele. Não basta. Mano, mas peraí, eu tô com medo real do meu olho. Peraí, rapidão. Fecha o olho, pô.
Tá de olho. Você quer um óculos? É porque eu aceito o óculos. Um óculos? Aceito. Vai, tô precisando. Bora, produção! Então, eu Gabi acertei, respondeu meu moda. Meu Deus, o bar dela tá limpo, não! 3, 2, 1, vai! Yes! Qual o signo da fanbaby? Tá de brincadeira! A, signo. Aquário, B, peixes. Eu não entendo nada de signo ainda por cima pra tentar ajudar. Eu? Nada. Porque eu só falo assim, ah, fanbaby tem qual cara de personalidade de aquário. Aquário, demônio. Aquário é a gente do mal? É, e peixe também. Aquário, a fanbaby é aquário. Peixe também é. É um demônio. Tudo. Qual é a sua resposta final, não, Baiano? Eu vou chutar... Eu vou chutar peixe. Então o Baiano chutou peixes e aí Gabi fica com aquário. Não. 3, 2, 1, balde nojento! Não! Ah, não, mano. Era molho de tomate! Molho de tomate? Isso aí é o quê? E tá podre isso aí, hein? Tá podre isso aí, tá vencido. Tá bem disso aí. Pensa na podriça que tá aqui. Nossa, Baiano, vocês deu mó bem. Eu acho que... Eu não tô achando o meu tão ruim, na verdade. Tá suave. Tá achando gostoso. Tá suave aí? Ainda bem que eu toquei de volta. Eu tinha certeza. Como é que tá chegando alguma coisa? Eu tinha certeza. Eu não tô vendo nada. Eu não vejo nada. Vamos pra última pergunta, família. Não, pergunta de número 6. Qual destes jogos Fanbaby gosta mais de jogar? Brincadeira. A. GTA RP. Overwatch. B. Splatoon 2. Ah, Overwatch. Gabi escolheu Overwatch e Baiano ficou com Splatoon 2. Produção. Mas ela ama esse jogo. Ama. 3, 2, 1, volta na zeta. O negócio tá bem colorido aqui hoje. Eu não sei nem que jogo é Splatoon. Bora pra próxima, bora pra próxima. Eu vou vomitar. É qual que é a minha da 7? O Baiano que responde. Vai, Baiano. Ah, o Baiano, você erra, Baiano. Então, Gabriel, quem que fez esse roteiro? Foi ele mesmo, Gabriel. Eu errei tudo! Qual o sobrenome da fanbaby? A. Azeredo. B. Azevedo. Azevedo ou Azeredo? Azeda. A é Azeredo, B é Azevedo. Letra A. Letra A, que é qual? Eu não sei, nem lembro mais a letra A. Eu acho que eu me arrasei. Não, não tem como. Não, não. 3, 2, 1, balde nojento! Que isso? Que isso, que isso? Leite podre. Leite podre não, porra! Molho de tomate vencido com leite podre. Que delícia! Então vamos finalmente para a 8ª pergunta. Que quem responde primeiro é o Gabriel. Em que mês Fanbaby faz aniversário? Letra A, março. Letra B, abril. Vai fazer aniversário em março ou abril, Gabriel? Março. Março? Essa é a sua resposta final? Isso. Então o Gabriel escolheu março, sobrando abril para Baiano Produção. Gabriel, março, Baiano, abril. Não, você já ganhou essa. 3, 2, 1, valendo! Eu já não quero mais ganhar. Não tem opção de você. Nossa! Que era isso? Tá cheirando o quê? Nossa, mano! Açaí estragado. Açaí? Não é açaí, não, é tinta agora. É tinta, é tinta. Nona pergunta, então, bora! Qual desses jogos de terror Fanbaby não jogou no seu canal de YouTube? A. Until Dawn. B. Resident Evil 7. Essa tem pegadinha. B. B. Resident Evil 7? Não faço ideia do que vai acontecer agora. É isso? Sim. Baiano, Resident Evil, Gabriel, Until Dawn. Produção, 3, 2, 1, valendo! Que isso, que isso? Que isso aqui? Que isso aqui? É o café de volta, não? Ah. Não sei. Cafézinho com leite. Parece que eu tô cagando pela cabeça. Que nojo. Última pergunta então, Gabriel. Você tá... O destino tá nas suas mãos. Você se suja mais um pouco. Ou um pouco... Ou também vai o confete, deve virar uma... Não, não sei o que é pior no caso. Eu acho que nessa ação dele é melhor levar a meleca do que o confete. Igual o GT aqui, ó. Qual a cidade natal da Fanbaby? A. Porto Alegre. B, Blumenau. Porto Alegre. Então o Gabi escolheu Porto Alegre e o Baiano Blumenau. Tem certeza? Quem vai levar o último balde nojento? 3, 2, 1, valendo! Esse é o da sacanagem na tarde. O que foi isso? É pó. Pó de alguma coisa. Virou uma galinha. Ah, mas é menos pior na real. Nessa altura. Nessa altura nada pode piorar, pô. Tá sempre. E é isso, gente. Não deixem muito like nesse vídeo. Antes não cheguem gofar, a 100 antes likes. Gofar, hein? Não. Deixa o like com 100 mil. 100 mil curtidas. Só precisa convencer 99.999 amigos seus. E aí você vai ver a família nessa situação. Não. Vai. Não. Nossa, vai. O pior é que com o cabelo dela vai dar uma não, doideira. Não, vai dar uma doideira. Teu meu ficou uma doideira, imagina. Meu filho, eu fico 24 horas no salão pra fazer isso com o meu cabelo.
cabelo? Sim. Eu não. Gente, um beijo pra vocês. Não deixa like. Até a próxima. Tchau.